Carinha, se você nunca soube como salvar aquele macarrão que tá parado na geladeira, que tal empanar e fritar essa parada? Meu, aqui eu tô usando o mac and cheese que a gente fez na segunda-feira, e que se você quiser ver ele e a outra receita de mac and cheese que eu tenho, o card tá ali no canto, e a gente vai empanar ele com nossa farinha de rosca temperadinha, vai fritar, porque, cara, tem massas que não dá pra você esquentar porque elas não ficam 100% nunca mais. Antes da gente começar, minhas redes sociais estão passando aqui embaixo. Meu, corre lá que tem muita coisa boa. Corre lá no meu Snapchat, você ia ver que eu tava fazendo esse vídeo. Corre lá, maluco. Corre lá, tem tanta coisa da hora na minha rede social. Então, meu, vamos lá. Essa receita vale pra qualquer massa, qualquer macarrão que tiver sobrando na sua casa. Eu vou usar o mac and cheese porque, meu, bolinha de queijo empanado sempre vai ser muito da hora. Mas se sobrou, sei lá, o macarrão de domingo, se sobrou um carbonara, se bem que é bem difícil sobrar carbonara. Eu tenho uma receita muito da hora, que tá ali no card também. Pode fazer que vai dar certo. A gente vai pegar o nosso mac and cheese, no meu caso, que tá da geladeira, que tá friozinho e que tá bem maleável de mexer com a mão. Molha a mão bem, pega ele. Eu tô usando, carinha, uma concha de sorvete, porque essa concha de sorvete tem a medida certinha do bolo que eu quero formar. Então pega com a concha de sorvete, na mão molhada ele não vai grudar na sua mão, forma ele mais ou menos, e aí aquele esquema, ovo e farinha de rosca. Mas pera aí, porque a nossa farinha de rosca não vai ser uma farinha de rosca qualquer, cara. A gente vai picar salsinha bem fininho pra dar um sabor extra e dar uma cor bonita pra nossa farinha de rosca, jogar lá, jogar a farinha de rosca junto, e um pouquinho de pimenta do reino, também uma pitadinha de sal, só pra dar uma temperada nela, e aí sim, hora de empanar. O segredo aqui legal é usar uma tigela, um bowl bem grande para a sua farinha de rosca. Porque na hora que você joga lá, você consegue só ir mexendo e você vai conseguir empanar o seu bolinho, em vez de ter que melecar a mão e empanar a ponta dos seus dedos. Então, tigelinha grande, vai mexendo lá, vai sambando todo mundo. E cara, aqui eu tô empanando ele duas vezes. Por dois motivos. Um, porque vai ficar mais fácil de eu acertar o formato bolinha deles. E outro, porque a crosta vai ficar muito, muito, muito mais crocante. Beleza, meu. Empanou todos. Se você quiser deixar eles refrigerarem um pouquinho só pra tomar o formato, eu não fiz e deu certo também. Não vazou queijo nem nada. Joga o óleo pra esquentar, 180 graus. Um segredinho legal pra saber se o óleo tá na temperatura é esse. Pega uma colher de madeira, um hashi de restaurante japonês, uma colher de bambu e coloca ela no óleo. Quando ela começar... Parece que ela ferve, parece que ela tá fritando. Quando ela começar a soltar as paradinhas em volta, é porque o seu óleo tá na temperatura certa pra fritar o seu bolinho. Jogou lá, com muito cuidado, e a gente vai fritar. Meu, acompanha com o molho que você quiser, um marinara, que eu também vou deixar a receita ali no canto, óbvio, ou um mostarda e mel, ketchup, molho barbecue, cara, o que seu coração mandar. Olha isso, meu. Voltou à vida de um jeito lindo. O queijo tá puxando, o sabor continua incrível, essa casquinha mega crocante com a salsinha ainda. Cara, muito, muito da hora. Mais uma vez, carinha, minhas redes sociais passam aqui embaixo, sempre no começo e no final do vídeo. A gente se vê semana que vem com mais receita delícia. Escreve lá nos comentários o que você quer, eu sempre vou dar uma lida. Falou!